まあ、ガラバティングホテルが。Ay pangkain fuel eh. Makakuha ng galo po. Hindi po yung galo. Ang galo. A caixa d'água igualzinha do junto. Só que ela é maior. Bahia.
Natal, Bahia, Brasil. Gasolina aqui da 359 com um motivo a 365 com o Pinot. Ué, cadê a cidade? Deve entrar aqui, né? Nossa, mas pequenininha, né? Vai pagar quem vai pra onde aí? Ele vai pra onde? Será ali? Ah, é a cidade ali. Ela já tá aí já? Central Bahia, a cidade fica do lado esquerdo. E a entrada a gente entra na volta aí. Indústria cidadã. Comércio cidadão. Passamos em Central Bahia. Pista interditada, o que aconteceu? Consertando a pista. A entrada central aí, ó. Aqui é a entrada oficial do Central. Vamos filmar aí depois pra vocês verem a entrada oficial do Central. Bonita, bonita, bonita. Parabéns, Felipe. Itaguaçu da Bahia, 31 km, chique-chique, 7 dias. Eita, a barra é longe, 162. A pista aqui é mais carrascuda. Esburacado, de inverno estamos ferrados. É isso aí, curtindo a viagem, uma chique-chique. Daqui a pouco a gente filma chique-chique aí.